tudo não. Vem cá, vamos ver. Meu! Já tem um negocinho pra arrumar aí, mas... Nossa senhora! Abre o botão, mãe. É chique. É botão. Aqui, ó. Vai, já
tá chegando aí, velho. Aí eu vou lá e põe aqui meu nome, né? Você lembra que o Fábio te ligou? Ele tava querendo soltar. Eu falei, eu falei, não tô querendo me agradar. E depois eu até esqueci de perguntar que tá vestido de hoje. Aí depois tem um... Tá limpinho, tem que limpar mais. Ó, vê, tava tudo sujo, só passando água. Polir, ó. O papo tá polido, que é novo. Tá muito bonita mesmo. Quando eu vou lavar, polir. Botar a grade assim aqui, aí o cara vai regular o capô e travar. Só botar no ar. Tchau. Será que até sábado tá pronto? Tá não, porque tem que chegar o time.